see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are. I'd finally set out to make my mark, to find adventure. But instead, adventure found me. Moments when life flashes before us, we find something that keeps us going. Something that pushes us. Essa primeira parte aqui. Não vou trazer detonado, posso trazer algumas coisas, porque já tô trazendo muita coisa no canal, aí fica complicado. Nossa, a gatíssima tá amarrado no teto. Lembrando que eu sempre edito o vídeo para não ficar chato, né? As principais partes do vídeo para ficar mais dinâmico. Balançar aqui, né? Nunca joguei esse jogo a primeira vez. Nossa, vai cair em cima do regalão.
Que vergalhão sortudo, hein? Acompanhe aí e até o próximo vídeo. Valeu! Thank you.